Olá, boa noite, meus irmãos, minhas irmãs. Que alegria estar com vocês nesse encontro de hoje, em que nos encontramos para podermos debater um assunto sobre a ótica do Espiritismo. Lembrando a todos para curtirem o canal da Cobem, deixarem um like, divulgarem, visitarem também presencialmente lá a Casa de Oração, e poderem conhecer as obras assistenciais da casa, que é muito importante para todos nós. E para podermos iniciar e darmos seguimento, vamos procurar silenciar um pouco, aquietar as nossas mentes, fazer esse momento íntimo conosco mesmos, elevando os nossos pensamentos, pedindo ao alto que nos ilumine, que nos inspire nessa noite. Amado Mestre, obrigado por esta oportunidade de estarmos unidos, mesmo que virtualmente, para nos encontrarmos e expormos um tema com essa doutrina tão esclarecedora e tão consoladora. Inspira-nos, Senhor, para trazermos alento e reflexão a todos os corações. Abençoa as nossas famílias e os nossos lares, hoje e sempre, que assim seja. E hoje nós falaremos sobre o tema Família e Construção de Valores Morais. Eu me chamo Felipe Ribeiro e sou um trabalhador lá da Casa de Oração Bezerra de Menezes. E para nós iniciarmos, eu trago um pensamento que é atribuído à Madre Teresa de Calcutá. É fácil amar os que estão longe, mas nem sempre é fácil amar os que vivem ao nosso lado. Muitas vezes, nós queremos, ou nós ao menos demonstramos que amamos aqueles que estão da porta de fora do nosso lar. Demonstramos afeto às pessoas do nosso trabalho, do nosso círculo de amizade. Contudo, aqueles que convivem debaixo do nosso teto, a nossa família, nós não temos esse mesmo esforço, nós não temos essa mesma demonstração. Claro que é importante que amemos-nos uns aos outros, como o Mestre nos ensinou. Todavia, por deveras importante, que nós começamos a refletir sobre a importância de cultivarmos em nosso lar, no seio da nossa família, o amor, o verdadeiro amor que o Cristo nos ensinou. Por isso que Madre Teresa nos traz essa reflexão, que às vezes é fácil amar aqueles que estão longe, aquelas pessoas que não convivem conosco diuturnamente, aquelas pessoas que nos conhecem sem as chamadas máscaras sociais, aquelas pessoas que estão de fato conosco todo dia, que nos conhecem de perto. Nem sempre é tão fácil demonstrarmos esse amor. Então, que comecemos a trabalhar o verdadeiro amor com aqueles que estão ao nosso lado. E aí, como vamos falar de família, é importante trazermos esse conceito. Família é um grupo de pessoas vivendo sob o mesmo teto. Por exemplo, pai, mãe, filhos. Família também pode ser compreendida como um grupo de pessoas com uma ancestralidade comum. Família pode ser também vista como pessoas ligadas por casamento, filiação ou adoção. E por uma figura de linguagem, família pode ser entendida como um grupo de pessoas unidas por convicções ou interesses ou provindas de um mesmo lugar. Então, como nós temos esse conceito, família pode ser compreendida, pode ser vista como ligadas por laços da consanguinidade, da mesma ancestralidade,
ou família pode ser vista também como aquelas pessoas que estão unidas por interesses comuns. E aí, como nós temos que também compreender sob a ótica espírita, eu trago aqui o que Emmanuel nos diz no livro Vida e Sexo, que de todas as associações existentes na Terra, nenhuma talvez seja mais importante em sua função educadora e regenerativa como a constituição da família. Porque, de qualquer viés que nós olhamos no seu conceito, a família é a base, a família é a célula construtora de toda a sociedade, porque ela é o primórdio de toda a sociedade, de tudo que nós vemos e convivemos, porque todas as pessoas advêm de um grupo familiar. Daí porque a importância de nós refletirmos sobre esse tema, sobre a construção de valores morais a partir da família. E aí, fazendo um link com o pensamento inicial de Madre Teresa, temos que compreender que quando nós cultivamos o amor no nosso seio familiar, quando nós cultivamos o amor com um princípio moral básico, como essa válvula propulsora, nós estamos construindo uma sociedade melhor. Porque a partir do momento que nós temos famílias amáveis, famílias construídas em um alicerce moral orientada pelo Cristo, ou alicerce moral com a moralidade, nós teremos um mundo melhor. Porque ela é a constituição da família, a associação mais importante na sua função educadora e regenerativa. E aí Emmanuel continua nos dizendo que dessa forma nós vamos ver no Instituto Doméstico uma organização de origem divina, em cujo seio nós encontramos os instrumentos necessários ao nosso próprio aprimoramento para a edificação de um mundo melhor. Porque é através da família que nós vamos aparando as nossas arestas. É através da família, é através da educação e da moralidade que nós vamos consolidando e solidificando a nossa moralidade. A importância, como nós veremos adiante, dos pais darem uma educação moral aos filhos e dos responsáveis darem uma educação moral sobre aqueles que estão sob a sua responsabilidade. Porque nós temos que compreender que todos nós temos a responsabilidade na construção de um mundo melhor. Claro que iniciamos pela nossa família. Mas eu não posso pensar, por exemplo, que eu não tenho responsabilidade sobre o meu sobrinho, sobre a minha sobrinha. Ah, isso é função dos pais. Não, não é. A família tem que ser compreendida não somente no seu núcleo. A família tem que ser compreendida que todos aqueles que estão convivendo têm responsabilidade uns sobre os outros. Claro que cada um vai ter uma maior ou menor responsabilidade. Tanto isso é importante que quando nós vamos no capítulo 1 do livro Jesus no Lar, que é de Neil Lúcio, psicografado por Chico Xavier, Jesus vai nos orientar, dizendo que o berço doméstico é a primeira escola e o primeiro templo da alma. A casa do homem é a legítima exportadora de caracteres para a vida comum. A paz do mundo começa sob as telhas a que nos acolhemos. Se não aprendermos a viver em paz entre quatro paredes, como aguardar a harmonia das nações? Se não nos habituarmos a amar o irmão mais próximo, associada à nossa luta de cada dia, como respeitar o Eterno Pai que nos parece distante? Porque a família e essa estrutura da sociedade vai ser a exportadora de homens e mulheres que formam a nossa sociedade, que constrói o nosso dia a dia. É a instituição divina que irá sobreviver heroicamente aos golpes que têm sido desferidos diariamente. Jamais vai desaparecer da sociedade terrestre a questão da família.
Portanto, é de extrema urgência essa valorização para que dentro dela se eduque o homem renovado por essa força renovadora, essa força poderosa do amor que vai construir essa nova era. Tanto é importante que existe um livro que eu até recomendo essa questão, chama Por que o amor é importante, como o afeto molda o cérebro do bebê, de Sue Gerhard, no qual essa terapeuta, essa psicóloga, ela vai demonstrar a importância do amor e do afeto na construção e na solidificação do bebê no seu aspecto moral, no aspecto da sua personalidade. Então, a família é essa célula tão importante na vida de todos nós. Então, Jesus nos mostra como vamos aprender a viver bem com a sociedade se não aprendermos a viver bem dentro de nossa casa. O Espiritismo vai nos mostrar, vai nos esclarecer que o homem é um ser social, pois sempre viveu em grupo. A lei de sociedade é uma lei de Deus. Deus não nos fez para vivermos em ilhas, vivermos isolados. Eis aí porque lá no Livro dos Espíritos vai estar escrito que aquele que escolhe viver como ermitão, que aquele que escolhe viver isolado em busca da evolução, está um tanto quanto equivocado, porque é necessário conviver em sociedade para você burilar o seu espírito. A evolução do homem está escrita justamente na história das instituições, das quais a família é uma delas. E aí, na questão 774 de O Livro dos Espíritos, vai nos elucidar dizendo que os laços sociais são necessários ao progresso e os laços de família estreitam os laços sociais. Eis porque os laços de família são a lei natural. Deus quis que os homens aprendessem assim a se amar como irmãos. Então, se é importante a família na construção de um mundo melhor, de uma sociedade mais justa, equânime, amorosa e tolerante, paciente, a família é imprescindível na construção dos valores morais. E Joana, no livro Constelação Familiar, arrebata ainda mais o tema, dizendo que a família é essa base fundamental sobre a qual se ergue o imenso edifício da sociedade. No pequeno grupo doméstico vai se iniciar a experiência da fraternidade universal, ensaiando-se os passos para os nobres cometimentos em favor da construção de uma sociedade equilibrada. Porque quando você tem um lar, uma família equilibrada, uma família que se esforça para trabalhar dentro do seu grupo os valores morais, a construção de valores morais, você terá ali indivíduos, espíritos que estão se esforçando para romper os grilhões do egoísmo e do orgulho. Em razão disso, continua Joana nos dizendo que todas as vezes que a família se entibia, ou seja, torna frouxa ou se enfraquece, a sociedade experimenta conflitos abalada nas suas estruturas. Todas as vezes que a família, de alguma forma, enfraquece os seus lados, os seus laços, toda a sociedade perde. Porque se a sociedade ela é a junção de várias famílias, é um elo, é uma corrente. Se um elo se rompe, toda a sociedade sai perdida. Nesse livro, Porque o Amor é Importante, a escritora vai nos dizer que se os governos, se a humanidade tivesse consciência de como o amor é imprescindível, o amor da família é imprescindível no equilíbrio e na construção de uma sociedade mais justa, investiria mais na questão familiar. Porque demonstraria
como o afeto influencia de forma tão significativa na construção de um indivíduo, na sua personalidade. E no livro SOS Família, Joana complementa que a família é, antes de tudo, um laboratório de experiências renovadoras na qual a felicidade e a dor se alternam, programando a paz futura. Porque é na família que nós vamos experienciar, vivenciar a felicidade e a dor. Nós vamos vivenciar diversas experiências que vão tornando, formando a nossa personalidade, que vão rompendo, muitas vezes, velhos hábitos que nós trazemos de passadas reencarnações, que vão fazendo com que a gente transforme, de fato, velhos costumes, que façam com que o nosso espírito consiga evoluir. A família molda o nosso ser. E aí, complementando o pensamento que eu trouxe de Jesus, dizendo que a família é a nossa primeira escola, Divaldo diz no livro Cristomandia da Imortalidade, que é de Espíritos Diversos, que a família é a primeira escola. E como o Espiritismo é a grande escola das almas, com o programa transcendental de aperfeiçoamento, família e espiritismo são termos da mesma equação da vida. Porque o espiritismo, através de conceitos que nos ensina, como imortalidade da alma, como pluralidade das existências, vai ampliar ainda mais o nosso conhecimento e a nossa responsabilidade. E aí, perguntas que devemos nos fazer, alguns exemplos, em quais necessidades, expectativas, eu estou educando ou direcionando a família, qual objetivo de vida que eu tenho, que eu ensino à minha família, quais são os valores morais que eu tenho passado, por que ou para que eu vivo, ou quais são os objetivos que eu tenho procurado ensinar. Muitas vezes, no mundo odierno, no mundo atual que nós estamos vivendo, em que somos atropelados por esse excesso de informações, esse excesso de consumo, nós nos preocupamos tão somente em ensinar, em passar a inteligência com a educação culta aos nossos filhos, a educação, a nossa família, as questões materiais. E aí, o Espiritismo vem, como já dizia Kardec, combater justamente esse materialismo em que muitas famílias são educadas, dando uma razão para viver ao demonstrar o porquê das coisas, contribuindo para o progresso. Na questão 799, de que maneira pode o Espiritismo contribuir para o progresso? Destruindo o materialismo, que é uma das chagas da sociedade. Ele faz que os homens compreendam onde se encontram os seus verdadeiros interesses, deixando a vida futura de estar velada pela dúvida. Perceberá melhor que, por meio do presente, lhe é dado preparar o seu futuro. E aí, eu questiono o que eu percebo, que muitas vezes nós não nos preocupamos em passar, por exemplo, a questão da religiosidade aos nossos filhos. Nós não nos preocupamos em passar a questão da moralidade. Nós queremos, às vezes, encher de tribulações, de atividades, da melhor educação que se pode ter, do que o dinheiro pode adquirir, de apenas o que o futuro pode garantir, tudo no aspecto material. Claro que é importante. Não sejamos aqui uma falsa demagogia, é importante, claro que é.
Mas somente isso importa? Somente isso é que vai influenciar o futuro? O Espiritismo nos diz que a moralidade acompanha a inteligência, só que a inteligência antecede a moralidade. E que um dos grandes males da atual sociedade é ter uma exacerbação da inteligência ao passo que a moralidade não está acompanhando. E aí, na questão 926, Kardec questiona: criando novas necessidades, a civilização não é fonte de novas aflições? Porque Kardec já nos disse, junto com os espíritos, o maior obstáculo ao progresso é o orgulho e o egoísmo. Refiro-me ao progresso moral, porquanto o intelectual se efetua sempre. Mas, criando novas necessidades, a civilização não é fonte de novas aflições? E aí nós vamos vendo que as novas necessidades, a civilização, claro que avança através da inteligência. Hoje nós temos um avanço significativo da tecnologia. Por exemplo, hoje nós estamos aqui nos comunicando através de uma palestra virtual que um tempo atrás ninguém poderia imaginar. Mentes e corações unidos por um objetivo comum, a divulgação de uma doutrina, de uma religião, de uma ciência, de uma filosofia. Hoje o Espiritismo, assim como outras religiões, assim como outros conhecimentos, foram mais divulgados, mais pessoas têm acesso. Tem um lado positivo. Todavia, tudo tem que ser de maneira equilibrada. Nós não podemos viver em um saudosismo. Na minha época, era melhor. Na minha época, isso não acontecia. Nós temos que nos adequar à atual realidade. Daí porque Kardec nos disse que devemos sempre estudar, nos instruir, mas também nos amar. Não apenas nos preocuparmos com a questão da intelectualidade, mas também com a questão do amor, com a questão da moralidade. Hoje, nós temos, por exemplo, um computador na palma da mão. Muitas pessoas podem estar acompanhando essa doutrinária pelo celular, o que, até um tempo atrás, ninguém poderia imaginar. Recordo-me que, alguns anos, há uns 20 anos atrás, tinha um celular que o máximo que fazia era ligação e enviar SMS, ou mensagem de texto. Hoje, se você pegar uma geração, nem sabe o que é carta. Quanto mais, máquina Olivetti, no qual eu escrevia, máquina de escrever. Ninguém mais, tem gente que nem sabe o que é. Tem jovens que, se você entregar um envelope de carta, não sabe fazer uma correspondência para mandar pelos correios. A tecnologia avança, nós temos que nos adequar, mas temos também, junto com esse avanço intelectual, procurar cultivar o aspecto moral. Porque se nós nos dedicarmos apenas à questão intelectual, haverá um desequilíbrio na balança. Um exemplo foi divulgado não muito tempo atrás, que hoje todo mundo já sabe, que celular em excesso faz mal à saúde. A OMS, a Organização Mundial de Saúde, incluiu em 2018 a obsessão por videogames, que é o Gamer Disorders, como um dos problemas de saúde mental, e que consta agora na 11ª Classificação Internacional de Saúde, o CID-11, que é o CID-6C-51. Há também a nomofobia, que é uma doença ligada à dependência da tecnologia. Isso é uma fobia caracterizada pela dependência patológica das tecnologias. São pessoas que começam a desenvolver a nomofobia e elas vão apresentar sintomas físicos, como suor excessivo quando não possui contato com os aparelhos eletrônicos, além de problemas na coluna, articulações, visões. Já se percebe que até mesmo a nossa fisiologia, problemas em crianças de coluna, porque ficam
constantemente com o pescoço abaixado, olhando no celular. Tendinite pelo uso excessivo das mãos digitando. Foi também olhando um livro, um livro chamado Gen, porque as crianças superconectadas de hoje estão crescendo menos rebeldes, mais tolerantes, menos felizes e completamente despreparados para a vida adulta. Que é um livro de uma pesquisadora, Jean Tweng, que ela faz uma análise sobre a nova geração, em que ela diz que muitas vezes as crianças ou jovens de hoje, e isso numa pesquisa norte-americana que ela fez, preferem se relacionar pelo aparelho celular do que pessoalmente, do que fisicamente. Então, nós temos que nos preparar, mas não perder de vista que, junto com esse avanço, temos que desenvolver a questão da moralidade. O intelecto, por deveras, importante, logicamente, mas os princípios morais têm que acompanhar. Não podemos jamais perder de vista. E aí, respondendo um pouco essa questão de criando novas necessidades, a civilização não é fonte de novas aflições, nós temos uma mensagem do capítulo 2, Meu Reino Não é Deste Mundo, de Evangelho Segundo o Espiritismo, do item 8, que uma rainha da França nos diz que os homens correm atrás dos bens terrenos, como se pudessem guardá-los para sempre. Aqui, porém, já não há ilusões. Logo, eles percebem que se agarram a uma sombra e despreparam os únicos bens reais e duradouros, os únicos que lhe aproveitam na celeste morada, os únicos que lhes podem abrir as portas do céu. Porque o Espiritismo, através do conhecimento da imortalidade da alma, vai nos dizer quais são os verdadeiros valores que devemos guardar, quais são os verdadeiros valores que devemos cultivar. Não adianta nós irmos correndo atrás daquilo que não levaremos. Correndo, quando eu digo, de forma desenfreada e de forma desequilibrada. Como está no Evangelho segundo o Espiritismo, não se pode servir a Deus e a Mamon. É necessário que nós reflexionemos. Assim como Cristo foi questionado quando lhe deram uma moeda perguntando se era proibido pagar o tributo, e deram a moeda e ele disse: o que está nessa face? O que está nessa moeda? E disseram: a face de César. Daí a César o que é de César, e daí a Deus o que é de Deus. Então, mais uma vez, questiona-se: quais são os valores que eu tenho cultivado nas crianças? Quais são os valores que eu tenho cultivado nos meus filhos? Quais são os valores que eu tenho cultivado naqueles que estão sob a minha responsabilidade? E aí, respondendo a pergunta de forma objetiva, os Espíritos vão dizer: os males deste mundo estão na razão das necessidades factícias que vos criais. Há muitos desenganos se poupam nesta vida aquele que sabe restringir seu desejo e olha sem inveja para o que esteja acima de si. O que menos necessidades tem, esse é o mais rico. E aí eu trago uma pequena história que está lá no livro Jesus no Lar, o capítulo 21, chamado O Rico Vigilante. Diz assim: Tiago, o mais velho, em uma explanação preciosa, falou sobre as ânsias de riqueza tão comuns em todos os mortais. E fim do interessante debate doméstico, Jesus comentou sorridente: um homem, temente a Deus e consagrado à retidão, leu muitos conselhos alusivos à prudência e deliberou trabalhar com afinco, de modo a reter um tesouro com que pudesse beneficiar a família. Depois de sentidas orações, meteu-se em várias empresas, aflito por alcançar seus fins, e por 20 anos consecutivos, ajuntou moeda sobre moeda, formando um patrimônio de alguns milhões. Quando parou de agir, a fim de apreciar sua obra, reconheceu com desapontamento que todos os quadros da própria vida se haviam alterado, sem que ele mesmo percebesse. O lar, dantes simples e alegre,
adquiria afeição sobria. A esposa fizera-se escrava de mil obrigações destinadas a matar o tempo. Os filhos cochichavam entre si, consultando sobre a herança que a morte do pai lhe reservaria. A amizade fiel desertara. Os vizinhos, acreditando completamente feliz, cercaram-no de inveja e ironia. As autoridades da localidade em que vivia obrigavam-no a dobradas atitudes de artifício em desacordo com a sinceridade do seu coração. Os negociantes visitavam-no a cada instante, propondo-lhe transações criminosas ou descabidas. Servidores bajulavam-no com declarado fingimento, quando, ao lado de seus ouvidos, para lhe amaldiçoarem o nome por trás de portas semicerradas. Em razão de tantos distúrbios, era compelido a transformar a residência numa fortaleza, vigiando-se contra todos e contra todos. Sobrava-lhe tempo agora para registrar as moléstias do corpo e raramente passava algum dia sem as irritações do estômago ou sem dores de cabeça. Em poucas semanas de meticulosa observação, concluiu que a fortuna trancafiada no cofre era motivo de desilusões e arrependimentos sem termo. Em certa noite, porque não mais tolerasse as preocupações obcecantes do novo estado, orou em lágrimas, suplicando a inspiração do Senhor. Depois da comovente rogativa, eis que um anjo lhe aparece na tela evanescente do sonho e lhe diz compadecido: toda a fortuna que corre à maneira das águas cristalinas da fonte é uma bênção viva, mas toda a riqueza em repouso inútil é poço venenoso de águas estagnadas. Porque existe um rio quando o simples copo d'água te sacia a rede. Como te animastes a guardar ao redor de ti celeiros tão recheados quando alguns grãos de trigo te bastam a refeição? Que motivos te induziram a amontoar centenas de peles em torno do lar quando alguns fragmentos de lã te aquecem o corpo em trânsito para o sepulcro? Volta e converte a tua arca de moedas em cofre milagroso de salvação. Estende os júbilos do trabalho, cria escolas para a sementeira da luz espiritual e improvisa alegria a muitos. Somente vale o dinheiro da terra pelo bem que possas fazer. Sob indivisível espanto, o caçador de outro despertou transformado e do dia seguinte em diante passou a libertar as suas enormes reservas para que todos os seus vizinhos tivessem junto dele as bênçãos do serviço e do bom ânimo. Desde o primeiro sinal de semelhante renovação, a esposa fixou com estranheza e revolta. Os filhos o odiaram e os seus próprios beneficiados o julgaram louco. Todavia, robustecido e feliz, o milionário vigilante voltou a possuir no domicílio um santuário aberto e os gênios da alegria oculta passaram a viver em seu coração. Silenciando o mestre, Tiago, que comandava a palestra da noite, exclamou, entusiasta: Senhor, que ensinamento valioso e sublime! Jesus sorriu e respondeu: sim, mas apenas para aqueles que tiverem ouvidos de ouvir e olhos de ver. Então, meus irmãos, como nós podemos perceber, não adianta nós querermos amontoar, não adianta nós querermos somente ter, se nós não cultivarmos em nossos corações os valores morais, os ensinos que o Cristo tanto nos ensina. O que adianta termos em nosso lar, muitas vezes, coisas tão suntuosas, se nós, por exemplo, não dialogamos com o nosso filho, se nós não nos preocupamos em construir, de fato, os valores morais que importam? É muito fácil, quando o filho está chorando, dar-lhe um celular para que ele se distraia, ao invés de nós sentarmos e conversarmos com ele, cantarmos uma música, dançarmos, ensinarmos a orar, a nos conectarmos com o alto, para que ele possa, desde a mais tenra idade, perceber que já existe um ser superior que está conosco o tempo todo, dar-lhe a oportunidade já ser evangelizado, levar-lhe na evangelização, por que não? A evangelização é de extrema importância nessa construção da moral no seio familiar.
porque é através da evangelização que os valores morais vão se solidificar também. Porque não adianta apenas levar para o centro e esperar que ele faça tudo. Porque na educação doméstica, pelo exemplo que nós damos, que nós vamos complementar, aliás, que nós vamos ensinar. O caminho mais fácil nem sempre é o melhor caminho. Porque se assim o fosse, o Cristo, que nada devia a gente, que já veio perfeito, o único ser perfeito que nos serve de modelo e guia, não teria sido crucificado para nos mostrar a lição. É muito fácil quando nosso filho requer de nós a paciência, nós lhe retribuímos com a raiva. Por que não lhe mostrar-lhe o que é a paciência quando exige de nós o exemplo? Por que dizer-lhe para ele, por exemplo, faço o que eu faço, mas não faço o que eu mando? Ou o que eu faço, perdão, faço o que eu falo, mas não faço o que eu faço? O exemplo, a palavra ensina, mas o exemplo arrebata. É a construção da moralidade. É a construção de tudo aquilo que nós queremos ver na sociedade vindoura. Porque o Espiritismo já nos diz que há duas espécies de família. A família ligada pelos laços corporais e a família ligada pelos laços espirituais. A primeira provém do corpo, mas a segunda não. Porque o Espiritismo vai nos dizer que a primeira, elas são pueris, a dos laços corporais. São frágeis como a matéria, ao passo que a dos laços espirituais são duráveis, se fortalecem pela purificação e se perpetuam no mundo dos espíritos. O corpo procede do corpo, mas o espírito não procede do espírito, como está no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 14. Cabe a nós reflexionarmos, refletirmos. Não são os da consanguinidade, os verdadeiros laços de família, mas sim os da simpatia e de comunhão de ideias. Devemos ver a nossa responsabilidade com aqueles que estão sob a nossa égide. E para podermos, caminhando para o fim, eu trago aqui uma pequena mensagem, como está lá no capítulo 14, honrai a vosso pai e a vossa mãe. Ó espíritas, compreendei agora o grande papel da humanidade. Compreender que quando produzes um corpo, a alma que nele encarna vem do espaço para progredir. Inteirai-vos dos vossos deveres e ponde todo o vosso amor em aproximar de Deus essa alma, tal a missão que vos está confiada e cuja recompensa recebereis se fielmente a cumprirdes. Lembrai-vos que a cada pai e a cada mãe perguntará a Deus: que fizestes do filho confiado à vossa guarda? Que fizestes? Como nos comporteis? Porque nós, pais, nós, tios, avós, quem quer que seja, exercemos uma influência muito grande, os pais principalmente, sobre os filhos que estão sob a sua tutela. Porque o Espiritismo já nos disse, na questão 775, que se houver o relaxamento dos laços de família, haverá uma recrudescência do egoísmo, o aumento do egoísmo, uma das grandes chagas da humanidade. Madre Teresa de Calcutá, para já encerrarmos, nos disse que se você quiser fazer algo para promover a paz mundial, vá para casa e ame a sua família. E para encerrarmos, eu trago aqui um poema de Alta de Souza, tirado de livro de mesmo nome, chamado Mãos, psicografado por Chico Xavier. Harpas de amor, tangendo de mansinho, a música é benditosa e bela, as mãos guardam a luz que te revela a mensagem de paz e de carinho. Não te digas inútil ou sozinho, pois na existência mais triste ou singela, nas mãos todo um tesouro se encastela, derramando-se em bênçãos no caminho. Ara, semeia, tece, afaga e ajuda. Mãos no trabalho são a prece muda
de nosso coração, vencendo espaços. Aprendemos com Cristo ante o futuro. Tuas mãos, como serva do amor puro, são estrelas brilhando nos teus passos. E assim, meus irmãos, agradeço por esta companhia tão fraterna, amiga e amorosa na noite de hoje. E para encerrarmos, vamos orar, fechando os nossos olhos, se possível for, silenciando a nossa mente, elevando o pensamento, agradecendo a Deus por esta oportunidade. Pede-nos bons espíritos que vele pela nossa noite, que abençoe a nossa família, abençoe o nosso lar, nos ajudando, nos intuindo a vencermos os obstáculos que aparecerem em nossos caminhos. Nos ampare, Pai, nos guarde no seu amor, nos guarde na tua misericórdia. Sê conosco, Senhor, hoje, agora e sempre. Muita paz a todos e que Jesus nos abençoe. Até o próximo encontro.